Boa tarde, boa tarde, boa tarde. Olha aqui como tá o nascente, olha. Pia Rocha, olha. Aqui é no setor de Frei Martinho, olha. Vai rodando aqui, ó. Que já pega as cabeceiras, ó, monte do galo. E aqui já vai pro lado de Pedra Lavada, esse meio de mundo aí, cabeça dentro. O trovão aqui tá roncando bonito. Soró, Carnaval dos Dantas. Tô dando uma pausazinha pra ver se os trovão roncam aqui, que tava dando uns trovão alto aqui. Parece que o bicho calou-se, ficou com vergonha.